Fala aí, pessoal, beleza? Como é que vocês estão, hein? Hoje eu tô aqui trazendo esse vlog pra vocês, né? Pra trocar um pouco de ideia com vocês sobre o canal, sobre as coisas que estão acontecendo e etc. Hoje eu vou falar um pouco também sobre a mudança das lives, né? Pelo que o pessoal deve estar percebendo aí, não tá rolando as lives no domingo mais, porque eu não tô conseguindo ter tempo, infelizmente. Então eu ainda não decidi se vai ter uma data fixa, como é que eu vou fazer, ou se eu vou fazer às vezes, entendeu? Põe aí nos comentários se vocês gostariam que tivesse live fixa ou não, se fizesse mais lives, ou se dessa forma tá legal também. Vou falar um pouco também aqui sobre os likes e comentários no canal. Eu queria estar pedindo pra vocês estar sempre dando like nos vídeos, comentando, porque agora o YouTube tá com novas políticas e agora tá um pouco diferente isso aí. Por exemplo, esses dias eu tava no meu canal lá, tava procurando o canal do Zangado, porque eu gosto de assistir o Zangado, gosto das análises dele, e tava procurando ver se ele tinha feito alguma coisa nova. E não tava achando de jeito nenhum, na parte do canto assim, né, onde você é inscrito em cada canal, etc. Aí eu pesquisei lá, né, canal Zangado, e tava vendo que eu não tava inscrito no canal dele, sendo que eu estava inscrito no canal dele. Só que o problema é que eu não tava dando like, não tava comentando. Então o que o YouTube tá fazendo? Se você é uma pessoa que tá inscrito no canal, se você não tem atividade naquele canal, assim como dar like, assim como comentar, compartilhar os vídeos, infelizmente o YouTube automaticamente se desinscreve do canal sem perguntar pra você. Infelizmente tá assim, então eu queria estar pedindo pra vocês então dar o like aí, comentar nos vídeos, né? O importante é isso, é você comentar nos vídeos do YouTube, entendeu? Pode até comentar lá no Facebook também, que é importante também, né? Tá interagindo lá. Só que o YouTube é o mais importante e também esse é o motivo de muitos canais aí tá perdendo inscritos, etc. Isso é meio chato, né? Eu tô ligado. E também queria agradecer todos vocês que estão acompanhando o canal, que estão se inscrevendo aí no canal. Isso é muito importante pra mim e pro canal em si. Já estamos chegando aí aos 1000 inscritos. Isso é uma conquista absurda pra mim. Tenho só que agradecer a vocês todos que estão acompanhando aí, estão curtindo o canal, né? É o principal do canal, é você estar gostando do canal, né? E tá comentando, compartilhando, dando risada aí junto com a gente. Falta poucos inscritos pra gente chegar aos 1000. Então compartilha aí se vocês puder, pede pros seus amigos aí tá se inscrevendo no canal. E eu tô fazendo uma promessa aqui. Se a gente chegar aos 1000 inscritos, vai ter o especial 1000 inscritos e eu vou fazer uma grande mudança no canal também, assim como introduções, tá trazendo melhorias no canal, novos quadros também. Só que eu preciso chegar aos 1000 inscritos pra poder tá me motivando e o canal tá crescendo junto, né? Com isso a gente vai se motivando a fazer mais e mais pra vocês. Beleza, galera? Muito obrigado aí todo mundo que assistiu até aqui. Se vocês gostaram, né? Já sabe, deixa o like aí, deixa o comentário aí que é o mais importante, que eu também gosto quando vocês deixam um comentário, porque eu sempre tô respondendo todos os comentários aí possíveis que eu consigo visualizar. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado e vamos lá, rumo aos 1000 inscritos, hein?